sei que eu só tava muito, muito quente. Aí. Pronto, tá bom. Não, pão do cara aí. Como estava aqui, que é que ele tem que fazer? Bota ele que... Ah, ainda capiteiro, olha. Ele sabe que tá rindo. Vai aí, primo. Pegou a marra embaixo dessa madeira. Você que sabe. Pegou a marra. Você que sabe. Segura a mão aqui.